Tenta o Cid, a bola é boa do Flamengo, redondinha, melosa, pode até bater o olho no lance, Veloso! Na hora que clareou, ele mandou o sapato, Tata! E vem fazendo a festa aqui, olha a repetição do lance. A paulada que o Dida deu, olha, na hora que clareou, ele mandou. E olha a curva que ela fez, mesmo assim o Veloso ainda tocou nela. Partiu Marcelinho, bateu direto pro gol. Veloso foi, encostou na bola, acendeu outro escanteio. Com 9 e tudo, Corinthians põe pressão em cima do Palmeiras, Raul. É, vai com tudo, vai com o que dizia. Passou pelo Kleber, a bola chegou no Palinha, grande lance, bateu por cobertura, Veloso!